Abra a geladeira, Mariquinha. Oi, gente. Então, hoje eu vou abrir essa geladeira que eu ganhei de Natal. Então, eu tô muito ansiosa. Ah, tá. Eu vou mostrar a boneca que a minha avó comprou, tá, gente? Eu fiz as trancinhas nela. O cachorro, querido cachorro, jogou ela lá fora. Aí eu fui que tirar um pedaço a grama e eu fiz uma trancinha. Ela vai ficar mais fácil com o cachorro pegar de novo. Então bora logo abrir a geladeira. Lalá. Pode sim, eu tô na casa da minha avó em São Felipe. Olha, eu tô abrindo, gente, eu tô muito ansiosa. Vai, gente, tá aqui legal. Ui! Oh my god. Yes, let's go. Abriu. Vixe, caiu um copo em mim. Bora ver? Bora ver. Quebrei o treco. Abri quebrando. Meu Deus. Nossa, que legal. Eu sei quebrar o brinquedo. Não sei montar essa coisa com monta. Ai, meu Deus do céu. Ah, consegui. Não consegui nada. Eu consegui? Tá certo, produção? Empurra mais. Tá certo, tá certo. Tem as prateleiras, 2 prateleiras, né? E essa assim? parte aqui? Ah, essa parte é aí mesmo. Você coloca pra mim, por favor. Tá. Consegui, depois eu ajeito melhor. Que bonitinho. É, ele abre a geladeira. Tem uma coisinha aqui pra guardar, sei que lá o quê. Olha o que ele faz. Pra fechar. E agora vamos pegar a fruta. Ai, caiu. Uou. Meu Deus, caiu tudo. Pronto, já não caiu nada não, tá tudo aqui. Eu vou fazer gelatina com isso, de morango. Eu vou colocar aqui, ó. Isso daqui que eu não sei o que é. Leite de soja. É? Eu vou abrir. Será que tem Não, leite? deixa fechado, deixa Não, fechado. quero Vamos saber derramar se o tem leite. leite. Não. Tem leite? Não, depois a gente olha na hora que a gente for merendar. Tá bom. Merenda? É, Tá. vou preparar alguma coisa. Ah, entendi nada, mas um pouquinho aqui. Entendi. As frutas eu não sei onde tá, onde fica. Ah, você que inventa, né? Acho que vou colocar o leite de soja ali. Acho que melhor fruta botar talvez embaixo. Morango. Pimentão. Tomara que não tenha nada estragado, né? Um ovo. Podia ver uma dúzia de ovos pequenininhos. Verdade. Isso que lá É um ovo de avestruz aquele ali, né? Pelo tamanho. é verdade. Deixa eu ver se o que é. Hã? Ah, não Suco tem de- nada não, ó. Suco Ó de aqui, ó. laranja. Ó, aqui é Não veio suco de laranja? Quem tomou? Nossa, Ai, que que babador. propaganda enganosa. Nossa, eu comprei tão caro pra vir o suco. Não, veio... Veio só a embalagem pra colocar o suco dentro. É. Mas enfim. Enfim, E a foi esse. Mariquinha gostou da geladeira? Será, Mariquinha? Gostou. Mariquinha, bora tomar água. E a Mariquinha cabe certinho na geladeira. Ela que vai ser a dona da geladeira. Não, é da Barbie. A Barbie ganhou o fogão, agora ganhou a geladeira, né? É, que tá no vídeo, vocês vão ver. Entre no meu canal para descobrir o vídeo. O nome do vídeo é Fogãozinho Novo. É, E ele combina com essa geladeira. eu conheço uma youtuber que tem essa geladeira. É? É, eu conheço. Só que eu não assisto ela. Eu gostei disso, sabe por quê? Que eu posso brincar de mercado e eu coloco tudo aqui dentro. Aí eu falo, eu vou pegar isso. Eu vou guardar. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, dê o seu like, se inscreva no canal. E tchau, tchau. Quem quiser pode vir brincar comigo. Só que os